Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui trazendo pra vocês Ícaros novamente, beleza? Eu trouxe logo quando lançou, trouxe também a beta pra vocês. Muita gente gostou, mano, porque tem muita gente que gosta de jogo de sobrevivência, assim como eu, beleza? Só que hoje eu tô aqui pra trazer a continuação, mano, e eu quero saber de vocês, se vocês querem que eu continue, beleza? Eu tô aqui, mano, tá? Eu e Ted Snow, igual das antigas lá no The Forest, beleza? Eu tô aqui já construindo minhas paradinhas, fazendo tudo certinho. E a gente vai tentar jogar o jogo à vera, meu parceiro. A gente vai tentar jogar o jogo pra gente esbagaçar, mano. Pra gente esbagaçar o bagulho mesmo. Ir passando, ir fazendo as paradas tudo certinho. Porque olha o tanto de coisa que tem pra... Ô, bicho ali, velho. Olha o tanto de coisa que tem pra gente liberar, meu parceiro. Olha isso aqui, ó. A gente tem isso aqui tudo. Depois tem um rank 2, depois tem um rank 3, depois tem um rank 4. E, mano, imagina, mãe. A gente chegar aqui no rank 4 aqui, ó só, mano. Tem até uma mesa de escritório aqui, pra uma geladeira, mano. É doido, tem um monte de coisa pra poder aqui coisar, mano, tá maluco? É muita coisa, mano. Eu vou ali, mano, que eu tenho que pegar um negócio ali, mano. Tenho que pegar um negócio de oxigênio ali, porque tá acabando meu oxigênio, meu parceiro. É, peixinho, aquele peixinho ele é venenoso, galera. Mano, eu tô com medo daquilo ali ser lobo, é lobo aquilo ali? Não é não. Beleza, eu vou vir aqui, ó, pra poder pegar essa paradinha aqui. Essa paradinha me dá oxigênio, tá ligado? Então, mano, a gente vai fazer as missões aqui. Vamos fazer tudo certinho aqui pra ir jogando na moral a vera, pra gente ir passando. E tem outros lugares, bichos, tem cavernas, tem muita parada misteriosa aqui, mano. Então, fiquem aí, deixa o likezão no vídeo pra ajudar o canal. Isso ajuda pra caramba, eu conto com todos vocês aí, beleza? E vai se inscrevendo aí, mano, vai se inscrevendo aí pra poder fortalecer o canal. Pode crer? Tamo junto, é nóis e só bora! Eu tô fazendo... Caramba, bugou meu negócio aqui. Tô fazendo aqui já uma carne aqui já. Eu tô com bastante carne, mano. Dá pra gente se afastar, tá ligado? E o bom é que essa caminha aí dá pra levar ela, tá ligado? Dá pra levar? Dá, você fica levando ela no seu inventário ali. Porque aí você tá lá no meio do mato, lá não sei aonde. Aí você precisa estar de noite, você quer que amanheça. A gente monta uma cabana dessa aqui de palha, que é rapidinho. Bota lá e dorme, tá ligado? Aham. Ó, eu tô com 19 peixes pronto. 8 carne, 9 carne, 19 não, tô com 19 mais 16, mais 4, ah não, mais 4 tem que fazer ainda os 4 aqui. E com todo respeito, vou estar roubando uns peixes aqui pra mim, que eu tô cheio de fome aqui, miado. Pega aí, deixa eu fazer esse aí, tá quase pronto já esse aí, mano. Eu peguei umas carnes, eu coloquei umas carnes minhas aí. Ó a sua cara, doido, dá pra ver sua cara no reflexo aí, ó. Dá mesmo, eu sou também. Cara, esse jogo tá muito top, mano. Esse jogo tá muito top. Eu vou matar o peixe logo na flechada, porque eu sou o Robin Hood. Toma que toma, então. Cadê? Não, volta aqui, flecha. Flecha é caro. Nossa, foi a vida toda, quase. Comendo. Cadê, ó? Deixa eu logo colocar mais aqui. Um peixão grandão desse daí, mano. Dá. Dá 2 peixes, tá ligado? Aí, ó. Até mais uma carne aqui, ó. Tem bastante carne, mano. Ixi, tá começando a anoitecer, mano. Como é que a gente vai caçar? Caçar de noite é mó ruim, doido. Oxe, o que tá arrumando aí, doido? Vamos pegar uns peixes aqui, né? Tem um monte aqui já, pô, na fogueira. Esse bicho me atacou, mano. Mano, é muito peixe esse rio aqui, doido. Rapaziadinha, tamo subindo ali, ó. A gente vai subir aqui, porque, ó, o mapa aqui, a gente começou aqui embaixo, onde tá a navezinha aqui, ó. Só que agora a gente vai subir, vamos dar uma explorada ali pra cima, vamos ver o que que tem ali, entendeu? Porque a gente tá realmente no início. E tem bastante coisa pra fazer, velho. Já fiz até uma lança de osso aqui, ó. Fiz uma lança, uma faca de osso, que é mais potente. E uma foice. É o quê? Oh, trigo. Trigo, eu só não sei pra que que serve. Será pra comer? Acho que não, né? Fazer pão, velho. Obter recursos. Não sei pra que que serve o trigo, não, mano. A gente vai descobrindo essas paradas aí aos poucos. Eu peguei. Peguei 200. Aqui, ó. Melancia. Melancia, mano. Melancia é bom por causa da água, hein? Falar nisso, tô até com sede ali, ó. Deixa eu colocar aqui pra poder consumir. Ele consome ali, ó, e vai... Vai melhorando a fome e a sede ao mesmo tempo. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Cadê? Eu tô doido pra achar um lobo, mano. Que eu tô só o veneno. Ó o rio aqui, ó. Cê, eu nem te conto, eu tava jogando... sabe o que eu achei? Um urso polar. Foi mesmo? Você foi na neve? Oi? Não. Não era na neve, não. Era na floresta aqui mesmo. Ô, louco. Vamos juro pular, pra você, um polar, mano. Aí ele nem me viu. E eu também tava sem equipamento. Eita, caramba, calma aí que o FPS foi pra 8 aqui, do nada. Nossa, eu também, o meu baixou do nada. Tem algumas coisas que estão mal coisadas, mal otimizadas. É... O que acontece?
Eu tava com as paradas tudo ruim, meus equipamentos, aí eu deixei o urso embora. Agora, se eu tivesse com as paradas boas, mano, com certeza eu ia trocar no soco com ele, velho. Ia sair no seu curso. Certeza, né? Imagina, pegar logo um... Sabe o que seria da hora? Se a gente conseguisse pegar o pelo do bicho e fazer, tipo, capuz, essas paradas, tá ligado? Mais tempo. É divisão 3, acho. Bagulho lá, uma coisinha. Mas eu acho que, tipo, já é pronto. Não fica igual o Red Dead Redemption, que você coloca lá, tipo, um chapéu de urso mesmo. Imagina. Ô, tá com vontade de jogar um Red Dead, hein, mano? Ah, Red Dead eu não enjoo não, velho. Red Dead, tipo, eu paro de jogar um tempo, porque eu não tenho muito tempo. Mas enjoar eu não enjoo não, velho. Aquele jogo ele é muito bom, velho. Tu é doido, mano. Milho. Que, rapaz? Milho. Milho dá pra comer, milho é bom. Aqui, ó. Tá cheio de milho aqui, ó. Olha o bicho aqui, mano. Negócio que esses cervos, mano. Ó, quer ver, ó. Vou dar uma nele, ó. Ó. Errei. Tem que dar umas 50 flechadas nele, mano, pra eles poderem morrer, velho. Enquanto a gente não tiver uma flecha sinistrona, a gente não consegue matar esses bichos, velho. Acho que tem uma caverna por aqui, mano. Tô sentindo. Aqui, ó. Milho... Achei uma caverna. Achou? Mentira, pô. Vamos entrar na caverna. Cadê você? Deixa eu ver aqui onde você tá. Eu não sei também. Eu falei brincando. Tô sentindo que tem uma caverna aqui ali pro lado e vinha uma caverna, mano. Acho que você tá pra cá, ó. Tá do meu lado. Segue reto, só. Aqui? Aqui, ó. Olha ali. Eu falei brincando, juro pra você. Por tudo, mano. Deixa eu fazer uma tocha aqui. Caraca, doidão. Será que... Nossa, velho. O único ruim desse jogo, sabe o que que é? O quê? Que não dá pra ficar com a tocha e a parada na mão. Que diabo é isso? Minério de cobre. Será que a gente vai precisar de cobre? Com certeza, né? Ó, isso aqui é novo, mano. Minério de cobre, velho. Eu não tinha chegado a ver nenhuma pedra dessa daqui ainda, não. Eu vou pegar, vou até descartar alguma coisa aqui. Deixa eu descartar essa abóbora aqui. Tem bastante comida. Descartar isso aqui também. Descartar pedra não, porque às vezes pra consertar as coisas a gente precisa. Carne crua eu vou deixar. Nossa, ali, mano. Titânio. Tem o quê, pá? Titânio aqui atrás, aqui, ó. Pra que serve o titânio? É o minério mais forte que tem, ó. Acho que vamos ter que ter. Mas eu não quero agora não, que eu comi picareta. Sabe o que a gente precisa achar? Eu vi ali. Ah. Porque quando a gente chegar level 10 vai dar pra fazer as paradas, né? Olha só, não dá pra ver nada, mano. Aqui. Nossa. Caramba, que diabo é isso, doido? Gente, toma na boca. Eita, caramba! Nossa! Que diabo é isso, mané? Ué, tô perdendo mó vida, mano. Tô envenenado, velho. Eu também. Deixa eu... Caraca, mano. Ai. Que bicho parece estranho que... é esse, doido? Você tá perdendo vida mesmo, doido. Eu tô tentando fazer aqui com a bandagem aqui, mas não tá dando não, mano. Tô rodando a bandagem. Caraca, mano, tomei um susto, doido. O bicho deu um gritão, velho, no meu ouvido. Eu parou de sangrar, eu usei a bandagem. Mas o mais um que a gente for aí, a gente morre, doido. Matei um. Mentira. Matei. Tem só um agora. Aí, bota a boca. Cadê ele? Aí, voltou. DHS. Tomei DHS. Ele vai cuspir. Não cuspiu. DHS não, também, não. DHS também. 132. Acho que mais um ele morre. Olha lá, olha lá, Nossa, tem DHS. Nossa, tem mais outro 132. Caraca, doido, esse bicho, eu tô com medo dele cuspir, mano. Se ele cuspir, a gente morre, tá ligado? Eu tô com um pinguinho de vida aqui, mano. Acho como que é coisa? Eu devo, mas com medo, aumenta a vida? Pô, oh, muito. Tá doido? Oi, come aí pra você ver. Ó, verdade, mano, vou comer essa carne. Pô, aqui, vou invadir aquele negócio lá, mano. Você quer passar correndo? Quer passar correndo? Tá doido, rapaz, tudo escuro, tudo lá pra dentro, lá é difícil, velho. Já tô lá dentro, já. Passei pelos bichos. Passou? Passei. Você é doidão, não mesmo. Não, assim, não tem nada aqui dentro, não. Ai, miserável, acertou nós, mano. Olha só o tanto de dano, velho. Caraca, mano, na moral, tem muito, mano. Acho que tem uns 3, 4 lá dentro, você viu? Aham, nossa, eu vou morrer. Deixa eu fabricar aqui, velho. Nossa, morri. Morreu? Quase, tô quase. Come. Eu tô fazendo 3, bandagem, mano. 2. Você não tem, não? Não. Fabrica bandagem aí, doido. Outro, minha vida. Vou fazer bandagem. É que eu te disse. Oi, e aí, doido? Eu fui usar a bandagem e te dei soco. Como é? Eu tô sem vida, pô. É catadura básica ou é kit de sutura? Ah, pai, eu não sei, mano. O nome aqui é... Atadura básica é o que eu tô fazendo, tá ligado?
Eu fiz isso também, você é louco? Você me deu uma maior cacetada, mano. É doido, velho, na moral. O bicho é azul, mano. Que planeta é esse que a gente tá, velho? É, também em Marte, é. Caraca, mano, que doideira, velho, na moral. Eu não vou entrar ali, não, mané. Entrei correndo na parede, não vai se de cara na parede, mano. Como é que entra ali, velho? O caboclo tem que ser muito forte, eu acho, velho. Ah, eu saí correndo igual louco, mano. Ali é tipo só um covil, mano. Que diabo é aquilo ali? É pique isso mesmo. Enxofre, enxofre. Ó, o outro aqui. Fiz de comida. Você precisa? Aham. Você não trouxe não, que... carniça? Trouxe pouco, mas comi tudo. Aqui, vai ó. Vou jogar a carne aqui, ó. Toma aqui. Salvou. Dei a metade. Caraca, mano, na moral, velho, tomei um susto, velho. Nem sabia que tinha aqueles bichos ali, mano. Pô, nem eu, velho. Tem que matar, velho. Matar esses bichos pra pegar carne também. Tamo explorando. O bagulho é do... Que é isso aqui? Cacau? Ué, cacau. Eu achei o cacau também. Cadê você? Ah, tô te vendo aí em cima aí, ó. Tô subindo. Vamos subindo aqui, ó. Subindo as pedras? É. Achei ferro. Achou ferro? Não, é silica. A gente tem que achar ferro, mano. Ferro é bom porque quando a gente chegar a level 10, a gente vai conseguir fazer a forja. E a gente fazendo a forja, a gente consegue fazer as paradas de ferro, tá ligado? Uhum. Tipo, machado, essas coisas, mano. O negócio nível... é achar, mano. Onde que tem esse trem, velho? Tô nível 6 já. Aqui, ó. Cadê? Vai acertar? Eu não, cai fora, bicho. Eu não tô nem vendo ele, mané. Olha ali, ó. Você não tá vendo ele aqui, não, ó? Eita, acertou, viado. Nossa, agora deu um pra você. Nossa, ele tá dando a volta, mané. Ai! Ele tá indo atrás de você, mané. Pega a lança, doido. A lança dá mais dano. Vai. Eu tô sem... Boa. Calma aí, deixa eu tirar também. Caraca, doidão. Olha, olha. Eu aperto pra despausar o vídeo e ele dá tchau, você viu? Não. Aperta aí o botão do mais, do seu teclado. Mais? Eita, mano. Nossa, velho, pensei que... Jurava que era bicho solto. Leva esse osso aí, velho. Vamos continuar aqui na nossa caça aqui. Tá... Exposição de tempestade tá aumentando, nós temos que ir pra alguma caverna, mano. Aqui, é por aqui mesmo, mano, que tem o bagulho, por que, que a gente não tá vendo? Cadê você? Aqui onde tava o urso. Em cima? Não, onde tava o urso aqui, onde você acabou de colher o bagulho. Oxi. Nossa. Que doidão? Nós vai morrer, mano. Não vou morrer não, doido. Exposição de tempestade. Mas o que que tem? Não tá caindo vida? Mas tá aumentando ali, ó. Se aumentar tudo ali, né? Perde vida. Ah. Nós temos que ir pra uma caverna. Cadê? Vamos naquela caverna ali então? Vamos voltar. Aquela lá de baixo? Você tá louco? Não, nessa outra ali, mano. Ó, chega pra cá assim, cadê, ó. Qual? Aqui um coelho aqui, ó. Coitado do bicho. Não, mano. Tem que caçar o bagulho, mano. Que senão nós estamos ferrados. Nossa, tá quase full, mano. Nós vai ter que ir agora. Vamos fazer um telhado então, mano. Tem um negócio de palha aí. Eu acho que tem. Não, tem não. Cadê? Onde tá a caverna? É pra esquerda aqui, ó. Não, vai começar a arrancar dano, então. Caraca, então quer dizer que a chuva é tóxica. Caraca. Tô perdendo vida. Eu também. Ó, a caverna deve ser por aqui, mano, ó. Pra baixo ou pra cima? Pra baixo. Aí, tipo, pô, se tiver um bichão aí, mano. Oh. Ferrou pra nós, não. Se tiver bicho, ferrou. Olha, ó, tem um bicho ali, ó. Fácil de matar, mas não vou matar, não. A gente tá sofrendo aqui, mano, nessa chuva. Tem que olhar pras paredes aí. Olha pras paredes aí que a gente vai achar a caverna, tá ligado? Ah, oxe, que bicho é aquele ali, Tijuta? Com o bagulho nas costas. Um camelo? Que diabo é isso? Deixa eu ver, velho. Vou bater nele, não. O é um bisão, mano. É búfalo? É. Eles estão correndo. Cadê, mano? A caverna era pra ser por aqui, ó. Acho que é isso. Será que é isso aqui? É isso cadê? Aqui. Cadê? Ah, porra. Cadê? É aqui, ó. Alumínio.
Alumínio, você achou? Achei. Achei a caverna aqui, ó. Desce aqui. Ah, é você. Ai! Ah, não, não. Tá de sacanagem, mano. Toda caverna tem isso, mano? É, eu vou ficar aqui, ó. Que daqui eu não tô mudando de chuva. Ah, a chuva acabou também. Mano, na moral, velho. Vontade de entrar e invadir esses bichos aí, mano. Mas tem um. Daqui eles não me vê, ó. Mano, eles me acertaram como? Eu matei um. Caraca, queria invadir lá, mano. Daqui eles não me vê, ó. Isso aqui é o quê? Eu... Minério de cobre ainda. Invade lá dentro e volta correndo pra ver. Que aparece a cara deles azul, tá ligado? Aham. Uhum. Bagulho doido. Ai, bota a cara. Tá morto. Sumiu. Deixa eu ver, deixa eu ver. Ah, some? Não tem mais, né? Some. Eles voltaram pra dentro da terra. Tem água aqui? Deixa eu beber. Boa. Só não pode ser troca, né? Aqui, ó, tem uma pedra aqui pra poder... Carvão. Isso aqui é o quê? Minério de ferro aqui, é ferro, mano. Ah, não, vou ter que jogar essas paradas fora aqui, velho. Vou jogar... Pô, será que eu jogo osso? Vou jogar essa parada aqui, ó, essa aqui é boa. Eu preciso de pedra. Pra quê? Pra consertar? É. Pega ali fora, ali. Eu não tenho. O quê? Pedra. Não, pega ali a picareta. Pega ali fora aí a pedra pra poder consertar. Achamos ferro, graças a Deus, velho. Mais uma caverna. Será que, os bichos estão aí? Eu queria recuperar um vigor aqui, né? Será que é o quê? Platina, ó, platina. Aí, tem mais ferro aqui. Tem platina. Eita, caramba, os bichos aí, mané. Os bichos aí, ó. Eles nascem dentro da terra, mané. Eles nascem dos buracos, você viu? Eu não. Você quer o quê? Pedra. Vou pegar pedra, fazer mais flecha pra mim, velho. Tem um bagulho bem aqui, mano, de ferro. Fazer. Eita caramba. Eles estão lá no final lá, mané. Estão lá no final lá. Eles saem de dentro do buraco, mané. Uns bichos estranhos do caramba, doido. Eu pensei que era tipo lobo, mas não. Platina. Olha aqui. Eles estão aparecendo? Tá. Eu não tô conseguindo enxergar, mané. Não sei se é por causa do meu monitor. Não consigo enxergar nada. Mano do céu, mano. Olha o tamanho daquela caverna ali, velho. Rapaz, já desceu embrasado o outro lá correndo. Já desceu embrasado sem querer saber de nada, mano. O menino tem medo de nada. Nossa, é maior que as outras. Será que tem esses bichos aí? Com certeza. Com certeza deve ter os bichos aí, mano. Deixa eu logo preparar aqui minha paradinha aqui. Certo? Que isso, tudo? Pegando fogo. Pô, também, hein? Olha lá! Ai! Entra na água, mano! Eu quase morri aqui! Você botou fogo em mim, cara! Não, eu tava olhando o bagulho, mano! Você foi e encostou! Calma aí, deixa eu ver aqui! Ó, botou fogo aqui, ó, na árvorezinha, só que da hora! De chave, né? Samambaia pegou fogo! Ih, tá na coragem? É lógico! Cuidado pra não passar essa tocha em mim, ó. A passagem da caverna ali, ó. Vem pra essa. Mano, que caverna é essa, doido? Nossa, eu jurei que era um monstro grandão, mano. Era só uma pedra. Olha o tamanho dessa miséria, doido. É, eu vou tomar água aqui verde mesmo. Nossa, água lamassada. É. Aqui, tem ferro. Mas não dá pra gente pegar. Já logo lancei do gole dessa água aqui mesmo. Que dá nada. Que é isso aqui? O que é essa pedra aqui? Essa aqui é embaixo. Ferro e alumínio. Já tomou logo um goró? Oxe, lógico. Se perdoa, vai morrer cedo. Caraca, aqui tem muito ferro, mano. Já vamos marcar esse lugar aqui, ó. Quando a gente vai precisando de ferro, vem aqui. Tô escutando as risadas. Eu, hein? Tá escutando também? Você viu? Não. Oxi. Será que tem hiena aqui? Caraca, olha o tamanho dessa caverna, mano. Aí, a gente tá saindo da área, tá vendo? É isso que eu tinha falado, volta. Ali é outra... Ali é o deserto, mano, será? É o deserto. Caraca, que loucura, mano. Dali a gente já vai, então, pra outra parada. A gente tem que completar as missões, então, pra gente ir lá. Falta 17 minutos. Não, mas... Só vira aí, da risadinha? Caraca, é deserto mesmo, mano. Volta. Ah, agora eu escutei, mano. Então. Caraca, que da hora, mano. Putz, guila, velho.
Esse jogo é muito insano, tem muita parada, velho. Galera, é o seguinte, mano. Eu vou finalizar por aqui, beleza? Até de novo eu mandando um abraço. Vou finalizar por aqui o vídeo. Vou deixar com vocês aí, se vocês quiserem o próximo. Já achei um mapa aqui que mostra onde tem as cavernas, onde tem as paradas. A gente pode estar explorando, mostrando pra vocês aí o bagulho doido acontecendo, beleza? Já achamos aqui muita parada importante que vai ser bom recurso pra gente construir aí mais as paradas mais fortes, beleza? Então é isso aí, mas o vídeo foi da hora, chama até um urso, mano, tá ligado? Então é isso aí, tamo junto, espero o likezão de todos vocês, espero ter agradado aí vocês, tamo junto, é nóis e até a próxima.